Tô gravando esse vídeo antes de ser anunciado o banner da semana, que eu acredito que seja o Débil Divino, mas se não for o Débil Divino, já postei o vídeo aí, e a gente vai falar um pouquinho sobre os counters, caso você tenha alguma dificuldade ou não sabe ainda como lidar com o Débil Divino no PVP, é nesse vídeo que eu vou tentar abrir um pouquinho a sua mente. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo canal do Nen Sangue Céu. Então bora conferir os counters, as fraquezas que eu pesquisei aqui sobre o Aldebo Divino, né? E se eu não citar alguma que você sabe, deixa aí nos comentários, beleza? Quem sabe aí, em futuros vídeos sobre o Aldebo Divino, a gente comenta sobre. Então, vou fazer aqui algumas partidas amistosas contra a minha segunda conta e aí vocês vão ver os exemplos de counter que podemos utilizar. O counter que será mais efetivo no momento será o Hypnos, tá certo? Porque o Hypnos, ele consegue cancelar, né, ataques fora da sua ação. Então fica um ponto positivo aí pro Hypnos, mas lembre, talvez o Hypnos só vai conseguir neutralizar o Aldebo Divino a partir da rodada 2. Até ele entrar no pesadelo, ele ainda vai continuar dando os seus contra-ataques, beleza? Então, Hypnos no Aldebo Divino no pesadelo, ele não vai dar contra-ataque em ninguém. Então, show de bola. Então, vamos batendo aqui na turma e ele não dá mais contra-ataque. Então, primeiro counter, o mais efetivo, vai ser, no caso, o Hypnos, tá certo? Aldebo saiu do pesadelo, volta a dar os seus contra-ataques, beleza? Porém, Flagelo não dá contra-ataque. Fica aí uma dica. Então vamos bater aqui, ó. Flagelo não dá contra-ataque. Então super de boa. Outro detalhe do Aldebo Divino, pra caso alguém não sabe, quando sai o buff dele, né? Ele não dá mais contra-ataque. Então fica ligado nisso daí, tá certo? Olha lá, vou acertar aqui. Ele não dá mais contra-ataque. Um detalhe que vocês têm que ficar ligado é referente a utilizar controle, tipo Ayakos e tal, dependendo da ordem da fila, não vai ser uma grande vantagem utilizar esse tipo de personagem que exila, porque olha só, vou usar aqui no nosso amigão. E depois que ele saiu do controle, mas prolongou o controle, isso aqui eu já não sabia, hein, que o Ayakos prolongava o controle do Hypnos, hein. Outro counter, né, do nosso amigão é o Minus de CR, então se o cara lá baniu o seu Hypnos, você tem a opção de usar o Minus para dar counter, mas será mais efetivo caso você utilize o Ishi, né, porque até chegar a rodada do Minus, o Aldebo pelo menos na rodada 1 vai dar bastante contra-ataque. Então vamos bater nele aqui, como vocês podem ver, ele não dá mais contra-ataque, fica só paradinho aí. Uma coisa que alguns jogadores não devem saber é que Artemis não tem como resetar o Aldebo depois que ele virou imortal, tá? Fantasma, porque não tem como selecionar, como vocês podem ver aqui. Então, Artemis não reseta, não tira, né, o Aldebo do campo. Então vamos para a nossa segunda rodada, aproveita esse momento para deixar aquele like, aquela inscrição, se possível compartilhar, né, para aumentar aí a moral desse vídeo também. Então vamos para o segundo exemplo aqui, que é, caso você não uma defesa eficiente contra o Aldebo Divino, até ele tirar a alma, né, do adversário, que depois que tirar a alma acabou, é só controlando ele mesmo, vai ser a Juni, tá certo? Porque a Juni vai minimizar bastante, bastante o dano que o Aldebo vai causar no seu time, beleza? Outro detalhe também, se você usar, por exemplo, atacantes em área, você vai gastar muito dos contra-ataques do adversário, deve ser utilizado bastante ou de seus. Então, por exemplo, você vai usar um Shaquinho aqui, ó, que ele conta também hits pra torrar, então ele só vai tudo no Shaquinho. Se o Shaquinho estiver jogando depois da Juni, que é um pouquinho mais difícil, né, será interessante. Outro detalhe também, a armadura de Hefesto vai ser um outro counter também, principalmente, por exemplo, se tem algumas unidades aliadas que atacam bem na frente, pô, será bem interessante. E a partir da segunda rodada, ou sei lá, se eu tiver o Shun Divino muito rápido, dá pra tentar proteger aí com o Shun Divino. Mas isso aí é mais difícil de acontecer, beleza? Porque o Shun Divino hoje no meta ele tá mais lentinho, né? Temos também o Andrômeda, né? Que dá pra utilizar ele de boas assim. Então ele só vai ser mais eficiente na rodada 1. E também temos o Yoga Divino. Se ele for um dos primeiros da fila, ele não vai dar também contra-ataque. Então fica ligado nisso daí, que são hoje as opções de controles mais interessantes para serem utilizados no
no que eu falo, no Débio Divino, o Yoga Divino, o Shun de Andrômeda, seria o Minos, o Hypnos. Inclusive ontem eu postei o vídeo top 10 controles do servidor global. Se você não viu, link nos cards, beleza? Então vamos dar um choque de trovão aqui. E pra fechar com chave de ouro, você não quer o Odeba nem como fantasma no campo de batalha, o único que vai retirar o Odeba Divino é a Athena executando ele, tá certo? Então se você conseguir deixar ele lá com os pontos de vida piscando, cara, hip ao Odeba Divino, não vai ficar dando aquele ataque em área para que o seu adversário não faça, né, uma vantagem com aquele dano extra que o Odeba Divino pode realizar, né? Às vezes vai ser efetivo, às vezes não vai ser tão efetivo igual a gente gostaria, mas se a Athena executou, não tem mais ao Débio Divino em campo, beleza? Então hoje é segunda-feira, vamos fazer aqui os lembretes da segunda-feira. Se você tá equipando aí tanto a Pandora quanto ao Débio Divino, compartilha aqui para pegar os 5 diamantes para quem não dá tiro na semana. E também não esqueça de pegar lá no mercado o seu pacotinho de 10 diamantes, que, cara, é um dos melhores pacotes aí de custo-benefício do game. Comenta aí, ficou faltando mais alguém para eu citar como counter do nosso amigo Aldeba Divino? Lembrando que aqueles controles silêncio não funciona contra o Aldeba Divino, tipo contador, Shaq de Virgem, por aí vai. Athena vai ter um bom counter dele também quando ela estiver com CR, ela dando o ataque em área e ele der contra-ataque na Athena, né? A Athena é imortal ou não, ele vai gastar os contra-ataques tudo na Athena, isso aí vai ser bem interessante, da mesma forma que seria minimizado com a June, né? A June ativa o trepadeiro, depois tem algum atacante em área e a June minimiza o dano sofrido, a menos que a alma tenha saído, né? Lembrando também que mesmo a Athena ativando o plano aí, se tiver a alma que o Aldeba Divino tirou do campo de batalha, o Aldeba Divino vai atacar a alma, então fica ligado nisso daí também. E só toma cuidado com os controles, né? Esses controles tipo o Dragão Marinho, Ayakos, Gek, Muse, que faz faz ele perder uma ação, mas ele tem ainda algumas, mas ele ainda está disponível durante aquela rodada, ele pode utilizar os ataques antes dele ficar atordoado ou congelado, ou ele poderá utilizar os contra-ataques depois que ele descongelar, depois que ele desatordoar, então fica ligado nesses outros debuffs aí também, depois de ele acordar e por aí vai. E terminou de ver o vídeo, não esqueça aí de verificar alguns vídeos que eu deixei nos cards, como top 10 controles que eu deixei ontem postado aqui no YouTube e participar da enquete que eu postei lá na aba comunidade do canal da galera que vai skipar o nosso Aldeba Divino ou vai pegar ele ou vai tentar a sorte. Participa lá da enquete pra gente conferir aí uma amostragem de dados sobre a galera que vai pegar, que vai ter chance de pegar ou que vai skipar o Aldeba Divino, beleza? Não esqueça de participar lá da aba comunidade aqui no Nameplay. E se quiser me acompanhar nas redes sociais, temos aí também o Nameplay, né, no Instagram e também no Face, tá certo? O canal Nameplay também, vocês podem me acompanhar lá. E hoje aguardo todos vocês lá na Twitch Live de 1 às 4, jogando aí um pouquinho de CDZ e alguns outros jogos depois de 4 horas, caso a live seja estendida, beleza? Aguardo todos vocês lá, então tenham um bom início de semana e até o próximo vídeo. Valeu, ou live, né? Fui!